Olá pessoal, tudo bom com vocês? Uma super indicação, essa marca que já é parceira aqui do canal, a T-Joy, trabalha gente com moda fitness, eles são fabricante e trabalha com os conjuntos do 36 ao 42, suplex do grosso, aquele de ótima qualidade. Eles têm conjuntinho de short a partir de R$14 o conjunto e conjunto de calça a partir de R$18. E eles têm uma variedade incrível. A partir de 10 peças eles enviam. E o bom é que eles enviam através de correio, excursão e transportadora. Então, gente, não fica de fora. Já anota o contato. Eu também deixo certinho na descrição o link. Clica no link também na descrição e já entra em contato para fazer o seu pedido. Lembrando que é super de confiança. Então, vamos conferir, gente, os conjuntinhos de short custando apenas R$14. É uma variedade incrível. Você vai comprar direto do fabricante, minha gente. Por isso que é esses valores. Então já aproveita, a gente vai garantindo aí a sua compra. Lembrando que os conjuntos é do 36 ao 42. É um tamanho único, mas veste tranquilo do 36 até o tamanho 42. Olha só que lindos, né? Cada um mais lindo que o outro. Custando apenas R$14 esses de shortinho. E os de calça, gente, ela tem também esses de calça de R$18. Uma coleção incrível, ela sempre tá renovando os modelos. Super de confiança, pode comprar, gente, que envia tudo direitinho. Lembrando que o pedido mínimo é 10 peças, 10 conjuntinhos. Você comprando 10 conjuntinhos, ela já envia. Tá certo, minha gente? Então, vamos lá conferindo, né? Ela também tem os conjuntinhos de R$16. Olha só, cada um lindo. Eles têm um bolso com detalhe, custando apenas R$16. Veste do 36 ao 42. São várias cores, várias estampas e os modelinhos também diferenciado. Lembrando que ela trabalha com suplex grosso de ótima qualidade. Cada um, gente, tem um detalhe diferente, tá certo? Olha só que lindos, né? Então já vai entrando em contato, aproveitando aí e fazendo as suas compras. Também trabalha com os conjuntos de short saia. Os conjuntinhos de short saia liso, apenas R$20. Eles também são tamanho único, mas veste do 36 ao 42. E também tem os conjuntos de calça liso no suplex, poliéster grosso, R$22. Olha só, cada um lindo, minha gente. E tem os conjuntos com short top com bojo. Eles vestem M e G, custando apenas R$25. E ela tem, gente, o conjunto short saia top com bojo removível, disponível no tamanho MG. Esses que tem o top com o bojo removível fica de R$30. Uma coleção incrível, direto da T-Joy. Então, gente, aproveita e vai garantindo aí, né, o seu pedido. Eles também têm um Instagram, dá uma conferida no Instagram deles. Eu vou deixar tudo certinho, né, na descrição do vídeo. Mas já vou adiantando aqui pra vocês. @usetjoy, tá certo? O Instagram da marca. Então, corre, garante aí o seu pedido. Não esquece de falar que veio direto daqui do vídeo da Suzana, que vai estar me ajudando bastante, combinado, minha gente? Então, vou encerrando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal!